Bom dia, galera. Estamos nos despedindo aqui de Medianeira. Já arrumei minhas coisas. Hoje dormi até bem mais tarde. Dormi até quase 8 horas. Tava bem cansado. Dias e dias, né? Acordando cedo. Eu senti que precisava dar um tempo. E como tava bem frio, eu gosto de frio, né? Consegui dormir bem. Apesar do container, ele é muito gelado, né? Ele concentra o frio. Mas dormi bem agasalhado. E foi bem boa a noite. Então é isso aí, hoje vamos para Foz do Iguaçu. Provavelmente vamos ficar hoje e amanhã para conseguir ver as cataratas, dar um rolê pela cidade. É uma cidade um pouco maior, é bem estruturada por conta do turismo, né? Que o pessoal do Brasil inteiro vai para lá, o pessoal do Paraguai, Uruguai, Argentina. Tem bastante, três fronteiras, né? Brasil, Argentina e Paraguai. E quem sabe a gente dá um cheguinho no Paraguai. Vamos ver como é que vai estar a situação, né? Não quero... Eu tô com um itinerário agora de ir pra São Paulo. E eu não queria atrasar tanto esse itinerário. Mas se for interessante, a gente, né, prolonga aí e vai pro Paraguai de boa. É isso aí. Vamos terminar de arrumar as coisas e partiu Foz do Iguaçu. Saímos bem tarde hoje, acho que saímos o que, umas 9h30, acordei umas 7h30, até arrumar tudo. Agora é quase meio dia, já alcançamos nossa meta de 35 km. Vou tentar dar mais uma forçada para chegar a 40 antes do meio dia e vai faltar 20. Pouca altimetria, mas algumas subidas bem constantes. Ainda bem que tá meio friozinho assim, tá uma temperatura agradável pra meio-dia, né? E vai dar pra gente dar essa forçada aí sem estar prejudicando. Tentar chegar até as 2. O Rafael do Pedale Foz reservou um almoço pra gente. Então a gente tem que chegar antes que o restaurante feche. Cara, faltando 8 km, furou o pneu. Eu ainda me joguei pra BR e não era pra ter se jogado. E furou o pneu na BR. E eu ainda pensei, cara, se furou o pneu aqui eu vou ficar muito puto, que não era pra eu ter entrado. A BR aqui é muito suja, cara, tem muito... Vamos ver o que vai ser, né, cara? Eu acho que é aqueles fiapinhos de caminhão. Ou não, ou um prego, porque furou muito rápido. Eu já senti no chão assim, ó, muito rápido. Enfim, vamos agilizar aqui. Já era. Esse foi o pneu mais rápido que eu troquei, cara. Foi uns 15 minutos. 12 minutos, sei lá. Muito rápido. Pô, tá ficando bom nisso.
Só não quero mais furar pneu. É, Johnny. Estamos chegando. Ó, tem um espideiro lá na frente, cara. Nem esperou. Porra, só o verdinho dá pra ver. Vou buscar, pô. Vou buscar. Vou buscar nada, pô. Tá doido. Tá de boa. Cansado pra caramba já. Pô, engraçado, cara. Chega na cidade, o pessoal quer pedalar. Não, pô, vamos subir o morro da... Morro disso, morro daquilo. Não, cara. Tudo menos morro. Vamos fazer um trajeto plano. Conhecer a praça da cidade, que fica a 1 quilômetro. Cara, eu sou o cicloturista mais vagabundo. Quando chega na cidade, vai ficar de boa, cara. Então, pessoal, consegui chegar a tempo até as 2 para almoçar junto com o Rafael, que nos convidou, e tomei umas cervejas com a galera ali do restaurante depois do expediente. E estou indo para o hotel, consegui uma parceria, 2 noites a 100 pila, consegui uma contribuição e agora vamos ver se conseguimos um patrocínio para a gente liquidar isso aí. Se alguma empresa tiver a fim de patrocinar, né? Opa! Nada que isso. Quase bati de frente ali com o rapaz. Ele veio na contramão e eu fui desviar, ele desviou pelo mesmo lado que eu desviei. Enfim, vamos ver se a gente consegue algum patrocinador pra gente liquidar isso aí. Porque quem sabe eu vou ter que pagar minha ida lá pras cataratas. E aí vai acabar ficando pesado, né? As cataratas também, eu vou ver se eu consigo na faixa com alguém de lá dentro, tentar conversar, enfim. Vamos ver como é que vai ser. Amanhã temos muitos rolês para fazer, só que vai ser tudo sem peso, né? Então vai ser tranquilo. Vai ser mais ou menos uns 80 quilômetros. Tô falando demais, cara. Acho que eu tomei muita cerveja. Mas eu tô andando, né? De boa. Com cuidado. Sempre. Beleza? Isso aí, galera. Vou chegar no hotel. Já volto aí. Se liga o tamanho do quarto, mano. Tá louco, velho. Caramba, olha só isso. Meu Deus do céu, cara. Vê. Tá louco, meu irmão. Tá louco, velho. Você tá maluco. Meu Deus. Com certeza eu vou ficar com essa daqui, né? Com certeza. Tá louco, não. Aí, ó, pra gente tomar... Ah, tomar café de graça. Já falaram que o café da manhã aqui é top pra caramba. Tem ar-condicionado, tudo credo. Meu Deus do céu. Pô, fizeram baratinho. 100 pila 2 dias e parece que é... 150 diária. Meu Deus, estouramos no norte. Ainda consegui uma contribuição pra 1 dia. Ligar aqui o ar-condicionado aqui, mas é porreta, irmão. Não, vai fazer um frio de manhã. Enfim, galera, agora eu vou lá guardar a bicicleta. Tinha até um rapaz aqui que me ajudou a levar as balas. Tá louco? Falei, não, não precisa, pô, de boa. Daí ele, não, não, pô, vamos levar, vamos pra cá. Que massa, pô, tá louco. Ah, agora eu vou descansar. Tô calibrado ainda das cervejas.
Vim bem de boinha, né? Bem de boinha. Sei. Vou editar uns vídeos, tá descansada. Que amanhã tem as cataratas. É, amanhã vai ser foda, irmão. Bom, pessoal, vou aproveitar e vou mostrar um pouco do hotel pra vocês. Eu tenho que ir no mercado agora. Acabei de tomar banho. Tô mais de boa agora. Ontem não consegui tomar banho. Já tava precária a situação, cara. Então é isso aí, galera. Vou no mercado agora. Cara, tem piscina, tem sala de jogos, academia, tem até uma lan house, se eu não me engano. Cara, insano aqui esse hotel. E é barato, viu? Se eu não me engano, é 120 a diária. Claro que a gente conseguiu parceria, mas para quem vai ficar aqui com a família, olha só. Tem três camas, duas de solteiro, uma de casal. Cozinha. Tem chuveiro, um quarto aqui pra ar-condicionado. A gente não vai usar também, né? Tá um frio. Mas sim. Pra quem quiser vir pra cá, Hotel Mona Lisa, fica bem próximo do centro, fica a 10 km das cataratas e tem mercado a 2 km. Então é ótimo. E agora eu vou no mercado ver se eu acho. Bom, pessoal, cheguei agora do mercado e, cara, fui comprar o álcool que tava faltando para eu fazer comida hoje e não tinha. E eu, cara, tava todo encucado, pô, que eu vou jantar e tal, comprar umas besteiras aqui para jantar. Daí saí do mercado, olhei o celular e nosso amigo Rafael do Pedale Force mandou uma mensagem falando: "Cara, consegui uma janta para ti lá no Mr. Hop, é uma hamburgueria que vende chopp também." E, cara, sensacional, cara. Aí olhei o Instagram e o dono do Mr. Hop tava mandando uma mensagem pra gente, nos convidando pra jantar e tomar chopp. Tá. Vou mostrar pra vocês o que eu comprei. Comprei o pão, meu pão preferido, 5 e pouco, cara. É carinho, mas assim, dura de 3 a 4 dias. Comprei isso aqui, que eu gosto durante o pedal, que dá um açúcar bom, que eu gosto bastante. Isso aqui é pra comer aqui, uma besteirinha, chocolate. Faz tempo que eu não como. Deixa a pecó, cara, acredita. Cara, detergente. Eu tava lavando com um sabão, aquele sabão de coco. Dá pra lavar também, mas é muito ruim. Detergente é bem melhor, velho. E é 2 e pouco. Banana. Eu consegui achar 6 ovos. Porque 12 estava estragando. Como na maioria das cidades, eu estou conseguindo hospedagem, estou conseguindo almoçar na casa de alguém, jantar na casa de alguém, tomar café. Então eu não estou comendo tanto ovos. Porque, cara, dá muito trabalho e eu acabo dando preferência comer outras coisas, como eu já vou comer na casa de alguém. Então não vale muito a pena. Então eu consegui achar 6. E como a gente vai ter geladeira, eu comprei 1 litro de coca para deixar nesse tempo que a gente vai passar aqui. Então é isso, galera. Vou descansar, editar os vídeos e daqui a pouco partiu Mr. Hop comer aquele hamburgão e tomar um chopp. Cara, eu não consegui nem filmar um hambúrguer, velho. Comi tão rápido. Cara, muito bom. Pô, peguei um Only Hands. Hambúrguer com gorgonzola, tá louco, bom pra caramba. Chopp Pilsen, pra que mais, né? E agora tentar voltar pro hotel, porque não faço a menor ideia de onde estou. Vou botar um GPS aqui. Então é isso aí, pessoal, mais um dia, espero que vocês estejam gostando. Amanhã vamos para Cataratas. Então, valeu, falou e fui.